Muito boa noite, Brasil! Boa noite, linda, querida Pouso Alegre! Boa noite você, cidades adjacentes aqui, próximas a Pouso Alegre! Um beijo especial e, claro, as cidades que estão distantes a Pouso Alegre também. Enfim, você que está ouvindo a gente do outro lado do mundo, aí curtindo o nosso podcast nessa noite gostosa, agradabilíssima de quinta-feira. Chegou, quinta-feira, sua linda... Dia 10 de novembro já, né, gente? Tá quase chegando aí o ho, ho, ho. Tá quase chegando o dia de Papai Noel, Natal chegando aí. É claro que o ano tá voando, mas a gente tá aqui sempre com você, todas as quintas-feiras. Esse é o nosso bate-canal, você pode participar com a gente. Estamos aqui na Alternativa Web Rádio 2, aí pra você, Alternativa 2, né? É o nosso podcast, o Pod Memo, onde pode falar tudo. E nessa quinta-feira a gente reforça mais uma vez, traz você mais uma vez aqui para o nosso podcast, batendo um papo tranquilo, gostoso com você, abordando mais um super assunto. Daqui a pouquinho a gente vai falar com o Thales, né? Biker, né? Daqui a pouquinho você que anda de bike aí vai estar aqui com a gente vai estar trocando uma ideia tranquila aqui com ele. Ele vai contar tudo pra gente, vai contar os segredos, de ser um biker aí super famoso. E ele, antes da gente falar com o Thales, que já tá chegando por aqui, deixa eu cumprimentá-lo. Boa noite, Thales. Grande Jaime! Abraço aí pra você, Jaime. Só pra reforçar, você quer que eu fale que o Jaime tá com um pouco de dor hoje no ciático? Oi. E pra você que tem dor no ciático, você sabe que não é fácil, né, cara? O cara respira e dói o ciático, né, cara? Inclusive, com certeza. Inclusive, tá aí uma grande dica, já a gente vai perguntar pro Thales. É uma grande dica pra você dar umas voltas de bike, viu, Jaime? De repente, né, cara? De repente, uma, né, velho? De repente, vai que dá pois certo. Pois é. Então, pessoal, boa noite, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Você está na Alternativa 2 Web Rádio, www.alternativa2.com.br, de Pouso Alegre, sul de Minas, para todo o mundo, tá? Do nosso site você consegue acessar todas as redes sociais nossas, que é Instagram, o Facebook, isso. O nosso canal no YouTube, e eu vou tentar fazer uma mágica aqui nesse exato momento. Cliquei e vamos ver se a gente vai também pro nosso querido Face of the Burg. Essa é a hoje grande... Hoje consegue. Oh, rapaz, olha, para... Estamos no Facebook! Oh, coisa boa, Jaime! Estamos no Facebook, a galera vibra com a gente! Posso falar que é mais um acessório, então? Mais um acessório? Mais um acessório para você curtir e assistir o Pod Memo Podcast aqui na minha, na sua, na nossa Alternativa 2, feita por ele. É Pod Memo com Israel Moreno. Tá certo! E ó, hoje quinta-feira, né, meu? A gente sempre tem um grande convidado, desde que a gente começou esse podcast aqui, só convidados, só na só vibe, fera, né, só fera. Só fera, né, cara? Só fera, e hoje é um não melhor é que o outro, tá com louco? Com certeza, hoje não é diferente, a gente convidou, ele é o cara da bike, né? É o Thales que tá aqui com a gente. Thales, seja bem-vindo ao nosso podcast. Obrigado aí por aceitar o nosso convite, para que, com certeza, explanar, contar um pouquinho da sua vida de bike, aí a sua vida, enfim, num todo, nessa noite gostosa de quinta-feira. Seja bem-vindo. Obrigado, boa noite. Agradeço aí o convite, né? Sim. A oportunidade de... A gente que agradece. Estar com vocês e, com certeza... Prazer, será bem bacana. A gente convidou você, a gente viu que a sua agenda estava recheada, né? Semana passada você estava viajando, isso? Isso, semana passada eu tive uma férias, uma mini férias. Ah, aí, você estava, né? De férias, né, cara? Legal, esse negócio de férias é bom, hein, velho? Bom demais. Você, fora de ser um biker assim, você tem trampo paralelo? Você tem uma outra profissão? Como é que é? Então, eu sou profissional da educação física. Sei. Né? Formado em educação física, bacharel. E além de ser personal, sei. Eu sou treinador. Entendi. De ciclismo e mountain bike. Tá, e como, então, como que surgiu? Você é um profissional de educação física, sou né? Profissional de educação física. E aí física. Como é que surgiu a ideia de, vou partir pra bike agora? Então, a bike começou primeiro, sei. Porque né, a vontade ou a oportunidade de ser profissional de educação física. Sei. Então a bike começou. A bike foi, veio primeiro. Antes, você é de onde? Você é daqui de Pouso Alegre mesmo? Pouso Alegre, é da terrinha também? Que bom, bacana. Da capital mineira, né? Sei. Você mora em qual bairro aqui em Pouso Alegre? Eu moro aqui no bairro, lá no bairro Medicina. Bairro Medicina, sei. Mas
É próximo ao centro próximo, ali, né? Próximo ao centro ali. Legal. Fui criado ali, um pouco ali no centro, um pouco lá no São João. Sei. Minha avó mora lá, então eu morava lá e morava, minha mãe mora ali perto do Primavera. Então dessa região ali mesmo. Sei. Mas nascido e criado aqui. Mas ainda você é personal, você vive hoje de bicicleta, vamos supor, mais forçando até a expressão, você tem ganhos em cima da sua profissão de biker aí? Sim, sim. É, eu não sou o atleta profissional, né? Sei. Sou um atleta amador, mas com certa bagagem bacana, eu pedalo desde os 15 anos, né? Sei. Então hoje eu tô com 31. Então entendi. Uma bagagem aí bacana. É... E meu sustento hoje, minha profissão é isso. Sim. É treinador e personal biker. Entendi. Personal biker. Então aí você viaja, ou você fica só em Pouso Alegre ou você viaja também? Como é que é? Para dar personal, só Pouso Alegre. Só Pouso Alegre, só personal. Os alunos daqui. Aí os alunos da assessoria, tem bastante alunos, né? Espalhados aí. Como é assessoria online, sei. Né? A gente usa uma plataforma, então tem bastante gente. Bacana. E de que forma você ensina os seus alunos, assim, pra estar tá praticando, como é que é? Então, depende do nível. Sei. Do aluno, né? Sei. Se é um aluno... São patamares, então, né? Tem um nível, sei. Por exemplo, se você me procurar pra começar a pedalar. Sei. Você não sabe andar... Entendi. Você sabe andar de bicicleta, não sabe andar de mountain bike, por exemplo, sei. Né? Entendi. Que hoje é o mais praticado. Sei. Então, eu vou te... Primeira aula que eu fizer com você, eu vou te avaliar, né? Vou entendi. Fazer uma anamnese, vou ver você pedalando, sei. A gente vai conversar. E em cima disso eu vou direcionando, que a gente vai fazer. Analisa se a pessoa tá apta, né? Primeiramente, exatamente. Né? E daí começa. Exatamente. E começa. Aí eu vou ver as dificuldades, né? Que o aluno tem. E em cima disso eu vou trabalhando. Se for questão. Tem gente que começou comigo e não sabia nem pedalar. Entendi. Não sabia andar um pouco pra frente comigo. Sei. Então a gente começa desde o básico, que é... E tem todo um segredo nisso aí, Otávio? Como é que é? Pra mountain bike, né? Pra andar de bicicleta, assim, no dia a dia, você sobe, pedala, vai, pega uma reta, no caso, né? A primeira coisa é vontade, né? Sei. Tudo tem que ter vontade. Você tendo vontade, você vai conseguir. Entendi. E a bicicleta é a mesma coisa. Mas a bicicleta normal, no dia a dia, né? Pedalar. Sim, só é pedalar. Falou, né? Subiu ali, tem equilíbrio, embora, né? Vai embora. Agora, né? Pra esse, na sua, nesse caso seu aí, já tem que ter todo um... Então, o esporte sim, né? O sei. Esporte demanda certo. Entendi. Né? Certo. Essas pessoas que você dá aula pra elas é pra mais pra disputa ou não? Pra começar a andar mesmo, praticar não, no dia a dia? Tem atletas, tem alunos, né, que competem, que treinam pra competir. Sei. E tem só por esporte mesmo. Entendi. Hoje a maioria dos alunos de personal não são competidores, são alunos que pedalam pro esporte, sei. Pra fazer, praticar atividade física, sei. Né? Mas sempre procurando evoluir. Entendi. Né? Então, assim, que a pessoa quer sempre mais, né? Sempre ela quer, começou, sempre ela quer. Já quer. A pessoa já acha que... né, pode... uma pergunta que eu queria fazer. Eu vi na postagem que nós montamos o banner, e eu vi você em dois tipos de bikes diferentes. Queria que você falasse pra gente a diferença de uma... Porque o pessoal acha que a bicicleta, uma tem um pneu grosso, a outra tem um pneu fino e boa. Não, não é bem isso, né? Eu queria que você falasse um pouco pra gente de... A diferença, o que que é uma, o que que é outra, né? O preparo para uma, né? Para uma e para outra, como é que funciona isso? É, lá na foto estão as duas bikes, né? A mountain bike e a road, que é a gente, a popular speed, que é a speed, né? Que é a de asfalto, né? É isso? Que ah, é... sim. A de asfalto, a speed é para asfalto, né? A speed é asfalto e a mountain bike é a off-road, que é a fora terra, da estrada, né? É. Na estrada. Então, aí tá a diferença, né? Você vê a Speed é uma bicicleta mais fina, mais dura, né? Não tem suspensão. É uma bicicleta que só anda no asfalto, né? Sei. É a Speed em si, que é a road. E as provas sempre são estradas, né? Asfalto. Sei. Ou circuitos fechados, ou estrada mesmo, igual vai ter. Até vou deixar o convite aqui pra quem estiver ouvindo e pra boa. Vocês. Dia 27 agora tem dia uma... Dia 27. Tem uma prova aqui na região, chama Tour das Montanhas. Sei. Boa, legal, hein? Ela vai sair lá de Puyuna, tá? A largada e a chegada vai ser em Puyuna. E ela vem até aqui no radar do Cantagalo. Sei. Chegando nossa. Em Pouso Alegre e volta lá. Caramba, vai ter uma chegada véio. Legal que vai nossa, ser... Eu imaginei agora, saca? Você sai lá... Você sabe o que eu imaginei? Sai de Puyuna?
Lá de Ipuiuna. Sobra... Caraca, só descida. Não, você não, ele vai vir. É só subida, né? Depois você desce, né? Não, não. É pra ir, né? Mas aí você vai sair de Ipuiuna pra vir no radar de... Nossa, é longe, hein? Quantos km dá isso? Vai dar 80, segundo Rapaz, só dele falar isso aí, parece que já... Não, já deu... Doeu o ciático aqui de novo. Eu vou falar uma coisa, viu? Rapaz do céu. Tá louco aí? Já pensou que situação que fica? A gente convidou o Thales, quem sabe esse momento você mudar de vida. Então, porque não tem outro jeito aí. Próximo bike aí, né? Sim, é, ué, quem sabe? Então, e essa prova é uma prova de estrada, né? Sei. Se chama ciclismo mas de estrada. Mas o que, que é? Ela é solidária? É competição? Como é que é? Uma aí? Competição mesmo. Tá. Né? Tá fazendo já, acho que é o terceiro ano que tem. Sei. Tá, tinha ficado parado. Você que organiza? Não, vou participar, você mas participa. É o pessoal aqui da região que está organizando, daqui de Pouso Alegre. Então vai ser uma bem bacana, sabe? Desafiador Sei. E bacana. Vai Entendi. Um para as pessoas participarem, o que, que elas têm que fazer? Tem uma bike e faz a inscrição. Faz inscrição lá, no, lá em Ipuiuna mesmo? Em e vai, tem não, um tipo site. Específico pelo de bike? Site. Qual que é o site, sabe? Pode entrar no Instagram, chama Tour das Montanhas. Né? O Instagram Enduro é o das site. Montanhas, né? Enduro das Montanhas. Aí, gente, Tour? Você então... Tour das Montanhas. Tour das Montanhas. Aí, ó, você pode entrar aí ou no Instagram ou no site, né? Isso. No Instagram, no site, Tour das Montanhas. T-O-U-R das Montanhas, Tour. Montanhas. E aí você participa, faz a sua inscrição por lá. E aí dia 27 você participa. E quem pode participar? Ah, não tem assim, quem pode ou não, né? A pessoa Sim. tem que São categorias? Se conhecer. São categorias. Isso, categoria por idade. A sua categoria é qual, Tati? A minha categoria é sub-35. Né? Sub-35. É, que vai de... De 30 a 34 anos. Depende, a maioria é assim. Mas assim, tem que ter uma bike específica, tem que ter um preparo específico. Esse assim, pode ir qualquer um, por exemplo. Pega eu, nunca fiz trem, pega a bike, vou lá e vou participar? Ou tem que ter um critério? Fala, não, peraí, você anda de bike há quanto tempo? Você tá preparado, não tá? Como é que funciona isso? Não, é aberto. Aberto? É aberto ao público. Se então, você quiser fazer isso. Então pode aí... contar que eu não vou. Eu não vou, não. Mas Nossa. Você pode ir lá ver, já. Não, assistir até, né? Eu acho muito bacana, acho muito legal. Eu vejo alguma coisa na internet. Mas, brincadeira, não vou. Então é abertão, de... assim, pessoal. É aí vai da pessoa. Tá, né? Mas aí você vai. Ah, tá. É off-road? É Não, é de. Você vai. Asfalto. Asfalto. Aí você vai com a Speed. Vou com a Speed. Mas aí outra. Quais são? É Speed? Então, é mountain voltado bike. Pra Speed. Ah, essa tá. prova. Essa né? só pra mas, Speed. Por exemplo, se a pessoa quiser participar de mountain bike, eu acho sei. Que não tem problema. Dá pra participar. Me diga uma coisa, vamos conversar. A gente tá conversando de tudo isso. A pessoa leva desvantagem? Ou quem vai com Speed tem vantagem sobre a mountain bike? Tem, sim. Tem, claro, tem, né? tem. Numa prova é tipo dessa. Pneu balão, né? Speed não é só o pneu que muda, né? Sei. O pneu da Speed é mais fino, a calibragem bem mais alta e a relação de marchas dela, né? Que sei. São ela tem quantas marchas que ela tem? Normalmente 22. 22. É, então, assim, a coroa dela é bem maior, a bicicleta rende muito mais, né? Sei. Sim, tem prova. Uma prova dessa aí deve dar 36 por aí, de velocidade média final, Entendi, sabe? Sei. E então, assim, anda o tempo todo velocidade bem alta. E a mountain bike não, já é bem mais baixa a velocidade. Mas no caso da mountain bike tem todo como é que fala? Uma sistemática, né? Porque é no meio do mato, Sim. subidas, cheio de obstáculos uhum. e tudo mais. Essa bike aí, que é a Speed, Speed, né? Uhum. Que eu lembro muito da Caloi 10. Eu tive uma Peugeot 10. Você lembra 10, da época não, que eu tive? A Peugeot não lembro. Eu lembro da Caloi 10 e da Monark 10. Monark 10. Então eu tive foi uma Peugeot 10. Eu achava aquilo. Eu queria morrer, porque o sonho era da molecada, era ter uma Caloi. Aí meu pai me aparece lá com uma Peugeot 10. E depois eu fiquei sabendo. Falei, pô, eu tava com uma Peugeot. Ó, oh, que da hora. É, a Speed agora que deu. Speed, né? Então, assim, então, acontece que cada modalidade tem o seu preparo, a sua bike, e cada caso é um caso, né? Interessante. São modalidades, estilos diferentes, né? Uhum. E o legal, assim, dentro do mountain bike, né? Mudando de modalidade, tem também as categorias de prova, Entendi. Né? Aqui em Pouso Alegre mesmo tem umas provas bacanas,
que o pessoal organiza aí. Sei. Que chama PA Ride. Uhum. Né? Então tem a prova de XCO, que é o Cross Country Olímpico. Ah, né? Sim. Até tem uma pista, tem uma pista lá no Ibirá. Né? Lá no Ibirá, é isso. Tem uma prova. Tem umas provas legais lá, esse ano teve. Participei, vários. O Alec tá bem ativo, né? No quesito do bike, ativo, né, cara? Bem ativo. É, cresceu demais, né? Uhum. Então sempre tem. As pessoas estão aderindo até pra saúde, umas pra competir e outras pra questão de saúde também, né? Vai curtir e tal. Sim. E assim, a bike também é uma terapia, cara. Terapia, né? Eu trabalho com bicicleta, ando de bicicleta praticamente 6 vezes por semana, entendi, né? Você nem anda de carro, então, né? Quase não. Ultimamente nem roupa de sair eu compro mais, só roupa de pedalar. Pedalar é mesmo, cara? Mas tem gente que eu já vi falar assim, eu sou viciado em bike. Isso existe, né, velho? Existe, cara. Existe. Os caras viciadão. Eu tenho um amigo meu, o Kleber. O Kleber é o seguinte, cara, antes de virar essa, como se diz, essa moda, essa febre, né? Virou uma moda, febre, febre, né? O Kleber, desde das antigas, desde do bicicross e tal, não sei o quê, e ele nunca parou, tá, velhão também, tá que nem nós, cinquentão e tralalá, e o cara, brincadeira, viu? O Kleber, nossa, ele tem um apelido, já que eu lembro o apelido dele no meio, Alemão. É o Alemão, isso, o Alemão. É o Alemão. E o cara manja muito. Igual, tem umas bikes da hora. Você vira uma paixão, né? Sim. Fora o exercício cardio que você faz, né? Completo, né? Completo. Tem casos aí, inclusive um aluno meu, tem 66 anos. Ontem ele me contou que ele tem uma veia. Coração. Meio entupida, sabe? Calcificada. Sei. Vixe. E antes dele começar a pedalar, ele tomava remédio. O médico passou, você vai tomar remédio pra tirar o sangue e tal. Aí lá vai eu. Depois que ele começou a pedalar, a gente começou a fazer aula, acho que já vai fazer uns 10 meses que ele tava treinando comigo. Faz quase isso mesmo. Ele falou que não precisa tomar remédio mais. O louco, o médico falou, não. Isso que é isso. Entendeu? Tá certo. Não, então eu vou. Ajuda não só. Gente, você que tá nos ouvindo, a gente tá falando aqui com o Taz, o cara é expert em bike aqui na nossa. Vamos falar da região, né, cara? O cara. Olha, tá aí a chance de você, é claro, consulte aí um especialista, né? O seu lógico, médico. Lógico, médico. E você tá na hora de você, de repente, trocar o remédio por uma bicicleta. Com certeza. Até mesmo por um exercício físico. Qualidade, né? Não, e melhora muito mesmo. Melhora muito. Eu tive um infarto há uns 8 meses, ou um pouco mais, e tava muito cansado. Realmente o exercício ajuda aí muito. Sim. E eu sou um forte candidato aí, de repente, começar a andar de bike também. Ah, em virtude disso aí. Gostei desse depoimento aí que você deu aí, desse colega infartado aí. Tem coisas que o universo tá chamando, né? Tá avisando, falou, ó. Você tá aí. Ou não, né? Tá mostrando o caminho. Tá mostrando o caminho, é isso aí, ó. Aí é uma qualidade de vida. Com certeza, demais, melhora, né, cara? Não só fisicamente, como mentalmente, né? Sim, bicicleta hoje é igual você falou, é uma terapia, né, cara? Terapia. Porque a pessoa, todo de repente, ela fica parada sem fazer nada, ela fica só absorvendo coisas ruins, só, né, cara? Só. E assim, hoje todo mundo vive numa correria. Correria, doida, né, todo mundo, cara. Não tem, hoje não tem mais idade, não tem mais tamanho, todo mundo só na correria, velho. Criança então, já corre hoje, tem que ir pra aula, acordar cedo, ir pra aula, volta, tem que fazer tarefa, às vezes. Criança que estuda em. Faz vários cursos, então ela não para, né? Atividade. Então, cara, hoje é corrido pra todo mundo. Se você não parar um pouco pra pensar e falar, vou cuidar da minha saúde, velho. Quando parar, já é tarde. Quando parar, já é tarde. Já é tarde. Aí já não dá mais pra fazer muita coisa, não. Sim. Não dá nada. Que legal. A gente entrou até como conselheiros aqui agora. Tá aí uma dica pra você que está nos assistindo. Tem alguém aí na live, Jaime? Pra gente mandar abraço? Eu tô procurando nós aqui no Facebook. Tem alguém que você quer mandar abraço aí, ô Taz? Amizade que você tá curtindo aí. Você tem alguém? Caramba, cadê? Olha, eu vou mandar um abraço pra minha esposa, né? Tá acompanhando aí. E todos os amigos que tiverem. Ela tá assistindo você pelo celular ou pela televisão? Porque ela pode ligar lá na TV assistindo a gente na sala. Esquece da novela hoje, viu? Na live aqui temos a Thaís Miranda, a Joana Rodrigues, boa noite também, a Michele, Valéria. O pessoal tá aí na live prestigiando. Bacana, aí. Velho. Deixa eu ver quem mais. Paulo.
Saggiorato. Paulo Saggiorato. Legal. Doutor Paulo Saggiorato, hein? Tá aí ciclista também? Ciclista também. De bacana. Também. Legal. Ciclista também. É. Show de bola. Chique demais, rapaz. Show de bola. É eu... neuro, né? Ele é neuro. Aí, ó, que bacana. Show de bola. Vamos trazer ele aí pra nós trocar uma ideia também. Boa. É. Caramba, e eu tô bacana. Procurando nós aqui no Facebook, porque tá difícil de achar. Mas vai lá, vocês estão conversando aí e eu vou apanhando tem aqui. Tem pouca tela aí também, tem pouca coisa. Tem pouca coisa aí. Ô, Thales, essa prova que você falou de Ipuiuna a Congonhal, você domina esse percurso mais longo assim? Ou como é que é? Você disputa também ou não? Sim, sim, vou disputar isso aí. Depende muito do preparo, né? Sei. Tem treinamento específico. Sei. E nos últimos meses eu assim, não consegui preparar tanto por conta de estar dando bastante aula, então assim, tomo bastante tempo. Tô pedalando, mas não tô 100%. Entendi. Pra essa prova, tá, né? Pra essa prova de Ipuiuna, dá. Ou se você não vai competir? Eu vou. Tá. Não, assim, não vou competir no, a 100%, mas eu vou lá, sabe? Vou participar, vou dar o melhor. Entendi. E tentar alguma coisa, né? Sei. Mas vai ter, assim, bastante gente, bem forte, inclusive da região aqui, da cidade. Sei. Os favoritos aí são da cidade. Quais são os nomes hoje, incluindo você? Quais são os nomes de destaque aqui? Vamos falar a nível de Pouso Alegre hoje. Então, hoje o destaque de Pouso Alegre e da região, acho que da região não, do Brasil também, é um atleta de Pouso Alegre, né? O Guilherme, Guilherme Couto, hoje é um cara aí que tem destacado provas níveis nacional aí, né? Então, assim, com certeza a gente vai estar muito bem representado nessa prova aí, que legal. Ele é o favorito, né? Sei, ele é o favorito. Tem outros bem fortes aí também da cidade que vão estar lá competindo. Entendi. Tá? E aí, a nível Brasil, que competição que tem? Você também participa dessas provas a nível Brasil? Não, algumas só. Não, sei. Não consigo. É ranqueado, né? Atleta ranqueado, que chama isso aí? Tem o ranking. O Guilherme hoje está o que no Brasil, assim? Então, tem as provas ranqueadas. Sei. Né? Que aí o cara tem que filiar na federação e confederação. Sei. Hoje, assim, nas provas maiores do Brasil, que são as provas de renome, né? Que, assim, L'Étape, que é uma prova francesa que tem etapa no Brasil. O Giro de Itália, que é uma prova italiana que tem uma etapa no Brasil. É o Tour da França também, não tem? O L'Étape é o L'Étape da França. É o da França mesmo. É o que tem no Rio? Tem não, no Rio, tem em Campos. Tem em Campos, sei. E ele, inclusive, sempre tá lá entre os três primeiros. E aí entra a Speed, né? Só aí pra Speed, né? Aí no ranking, assim, ele não tá no filiado no profissional, então ele tá na categoria. Sei. Mas com certeza, da categoria mais forte e tá entre os melhores, assim. Entendi. Entre os 10 aí principais do país. Bacana. Deixa eu aproveitar também e mandar um abraço, que inclusive foi ele que indicou você aqui pra gente, o Zé Lucas. Pô, gente boa. Grande demais, Zé Lucas, cara. Meu irmão, cara, gente boa. O Zé Lucas, Júlio. O cara bacana, sempre. Toda a galera lá do supermercado de Santa Rita, um abraço pra vocês. Mandar um abraço também pro Otávio, Tavinho lá em Santa Rita, Reginaldo, toda a galera que curte aí bike, o Renato Alcântara, essa galera toda aí que curte. Que eu vejo, nossa, a galera postando todos os domingos, a galera tá dando um rolê de bike, animada, né, cara? E aqui na região nossa, aqui no pedaço, cara, tem lugares que a gente não sabe, mas são lugares perfeitos pra uma bike, pra andar de bike, né? A gente foi uma vez que tava fazendo aquele Jardim das Nações, aí a gente entrou na estrada, ia entrar na Estrada do Pantano, não podia, a gente entrou ali no Embuia pra sair no Jardim das Nações, cara, mas tem uma estrada ali que eu tenho certeza que você já passado, é muito bom pra andar de bike, cara, e ali é terapia, velho, ali é terapia mesmo, gostou demais. Ali a gente é privilegiado aqui. Sim, região, a nossa região, nossa com região certeza, né, velho. Tanto pra quem anda de speed ou mountain bike. Sei. Né? Hoje, geralmente, a maioria assim, pedala nos dois. Né? Sei. Quem compete mountain bike treina de speed. Entendi. E quem compete de speed tem a mountain bike também pra treinar. Sei. E compete também. Entendi. Então, assim, aqui a gente é privilegiado. Ali, pra aquele lado aí, é muito bom. O Cristo, muito lugar bom, é muito Cristo, bom, né, muito cara? Frequentado. Tem que ter cuidado com a onça que tem lá, né? Tem onça lá, velho? Você é louco. Mais um motivo pra eu não ir. Tá louco, A onça é lá. Legal você falar do Cristo. Pra mim tem um significado muito bacana. Sei. Eu comecei a pedalar indo de bike no Cristo. No Cristo pedalando. É mesmo? Eu morava que legal. Perto ali. Sei. Sabe? Aí você pegou gosto. Aí o pessoal lá, molecada, né? Na época ali, 14, 13 anos, começou, vamos no Cristo, vamos no Cristo. Pá, juntava ali 10 moleques pedalando lá.
bicicleta comum mesmo, sabe? Sofria pra caramba, empurrava pra caramba. Daí surgiu o gosto pela bike. É. Depois disso, nunca mais. Então, estamos aí até hoje. Aí não deixa mais, né? Não deixa. Não deixa. Ah, isso aí virou um vício é, já, bom, né, e assim, cara? Sempre legal. Que eu vou lá, eu lembro disso, sabe? Então, tem um significado bem bacana. Ô, Thales, você dá aulas, né, de mountain bike, né? Mountain bike. Até quando, até qual distância você vai atender alunos assim? Ah, tem um aluno aqui assistindo a gente, eu quero ter aula com você, tô aqui em tal lugar. Até quando? Cara, qual nunca... distância que você vai, assim? Ou então, só aqui em Pouso Alegre mesmo? Só aqui. Ah, é só aqui mesmo, né? Já aconteceu, assim, de ter aluno de outra cidade vir treinar aqui. Ah, sei. Tipo, já veio de Santa Rita, de Cariaçu. Entendi. Sabe? Sei. De outra cidade vieram aqui pra gente fazer aula. Agora, pra eu ir, já fica mais complicado. Ah, fica complicado, outro, né? Sei. Mas, assim, quem tiver interesse e quiser vir... É só encontrar você na rede social? No Instagram? Sim, Instagram ou no Face? Também você tem Facebook? Facebook tem também. Tem. Quer falar o seu Instagram, fica à vontade, vai falando aí que a gente tá num bate-papo aqui com você mesmo, cara. Hoje o programa é seu. É, você que manda. É você que manda aí, ó. Mais. Seu pod mesmo é nosso, cara. Então, meu Instagram é @ThalesRPC, né? Ou Thales Chiarini. E meu Facebook também, Thales Rezende Chiarini. Chique demais. Você aconselha hoje, a pessoa tá comprando... ou independe, a pessoa está comprando uma Speed ou uma mountain bike, ou independe, não. É melhor, aí fica com você mesmo, compra a bike que você vai. Bateu o olho, gostou, essa. Porque eu acho que são bem diferentes, né? Você está no asfalto, você está na estrada de terra, completamente diferente, né? E o estilo também, o jeito de pedalar, sabe? Sim. A mountain bike é uma bike que você pedala assim, mais sentado, né? Uhum. Então a posição dela te dá mais conforto. Sei. Do que uma Speed. Entendi. Speed, como é uma bicicleta já voltada para mais velocidade, né? É uma bicicleta que acaba que ela é menos confortável do que a mountain bike. Sei. Né? Ela é mais veloz ela também. Ela é mais rápida, marcha mais pesada, não tem suspensão, isso já deixa ela um pouco mais rígida, né? Uhum. Agora, assim, a pessoa que quer praticar atividade, o ideal é a mountain bike. A mountain pra bike, começar, né? Assim, sabe? Uhum. Até porque a mountain bike, ela te dá... Eu falo isso, eu gosto demais, não tem a minha favorita, mas a mountain bike dá uma sensação de mais... Liberdade? Liberdade. Porque vai pro meio do mato, vai pra tudo quanto é lado. Eu vejo também que os pais... Pra roça, né? Compra a bike pra esposa, compra pro filhinho, pra filhinha, né? E vão, vai a galera Vai a família toda, né? Pega a trilha, essas estradas da roça que tem por aí. No asfalto com Speed é mais... Por quê? O asfalto você tem que estar atento o tempo todo, muito atento, né? Movimento, né? Sim, sim. Qualquer coisa que você faz ali pode causar um acidente. Entendi. Até porque hoje a maioria respeita, mas sempre tem os que não respeitam, né? Os caras que entram no acostamento, jogam o carro pra cima, caminhão, sim, né? Sim. Enfim. Então, assim, você tem uma tensão maior. Uhum. Agora o mountain bike, você sai, pega uma estrada igual essa, você falou aí, dando umas ali, você vai tranquilo, pouco movimento, né? É mais fresco por causa de terra. Uhum. Então, assim, isso aí dá uma sensação melhor, sabe? Claro. Mais agora, é importante também não só andar de bike, mas também paramentar, né? Você tem que comprar o... É bom você comprar o capacete. Sim, né? Fundamental, né? Sim, né? Uhum. Equipamento de segurança. Sim. Capacete de segurança, né? E também a bike exige um equipamento próprio, que é o vestuário, né? Sim. A bermuda, por exemplo, ou bretelle, que é uma bermuda que com alça que você veste, assim. Sim. Tem um forro especial, né? Pra pedalar. Pra... E essas roupas ajudam a não assar? Como é que é? Porque assar é complicado. Isso aí eu vou falar uma coisa pra você, viu? Maria, tem uma hora que você tem que parar e dar uma esticada. Dá uma, né, esticada. E eu vou falar uma coisa pra você. É complicadinho, porque eu que sou magrelo, às vezes, quando eu andava, já dava umas assaduras. Eu falei, pensei, o pessoal que é mais reforçado? Você é louco. A roupa é própria, né, cara? Sei. O tecido é próprio. Hoje tem toda uma tecnologia envolvida no negócio, né? Uh-huh. Hoje as marcas boas, né? Assim, sim. O peso da bicicleta também, hoje, detalhes. Nossa, a bicicleta não pesa nada, né, velho? É super leve, né, cara? Super leve. Nossa. É fibra de carbono, né? Que são feitas? É. Tem de alumínio também, tem de alumínio, as mais de entradas e as mais tops, né? Sei. Hoje tudo é top, né? A gente tudo é top. Os modelos mais superiores, assim, é carbono. Hoje o material ouro, né? Padrão ouro é o carbono. Nossa. E tem uma coisa também, que isso fez valorizar não só o esporte, como as bikes também, viu? Porque o precinho das bikes é salgado. Eu tive uma bike mais pra andar na terra pra mesmo. Passeio, né? Era de alumínio, né? Faz muitos anos.
e não era tão caro. Hoje em dia, tá, nosso preço então, das bikes foi lá em cima. É o gosto, vai porque, pegando o gosto, né? Porque o pessoal ficou procurando demais, né? Aí acabou que subindo. Isso é a tendência mesmo. Mas a tecnologia empregada nisso é muito grande também, né? Claro. Eu vou aproveitar aqui para você que está aí na live e não se inscreveu ainda no nosso canal. Seja você também um habitante do nosso canal. Dá um joinha. Porque aí, dá um joinha para nós. E é o seguinte: o nosso canal, há alguns meses atrás, tinha 50 pessoas. Agora nós já passamos de 6 mil habitantes. 6 mil, hein? E outra coisa, nós estamos rumo aos 10 mil habitantes. Então eu quero convidar você para fazer parte da família da Alternativa 2. Participa lá com a gente, dá um like para a gente. Tem um monte de música lá, tem muita coisa bacana. Boa. Tem os podcasts do Podmento, desde o primeiro, desde quando nós começamos, até esse e os próximos que virão. Então se você não assistiu, mas eu perdi e tal, tá no YouTube, tá no canal. Tá mesmo. A gente fica muito agradecido de você estar participando. Se inscreva no canal. Dê o like, dá o joinha pra gente e espalha pra turma, beleza? Fica à vontade, hein? Fica à vontade. Olha, e por falar nisso, mais contando de um evento, né? Não agora, mas se você quiser ir de bike também pode. É o Plock, né? Que tá chegando. Ah, exatamente. É a festa Plock, né, ó, velho? Nós vamos fazer aí. Gente, é o último. É o último baile de passinho do ano. Esperamos que não seja o último. Né? Não, o último do ano, né? Que nós vamos fazer desse ano. Eu quero dizer assim, não necessariamente essa mesma ordem. Não vamos levar o pé da letra, tá? Então é o seguinte, nós vamos fazer o baile do passinho. Você dançou passinho, cara? Você dançou, tem certeza. O que é isso? Vai ser, Johnny? Rapaz, eu não vou falar ainda, porque não está pronto assim ainda. Ainda é surpresa. A partir de semana que vem, nós já vamos começar a divulgar tudo certinho, bonitinho. E nós teremos a presença de DJs que viveram e tocaram na época. Eu sou um deles. O Israel vai estar por lá também. Gente, vamos fazer uma fofoquinha. Posso fazer uma fofoquinha? Que é feio o homem fazer fofoca, né? Mas uma fofoquinha de leve a gente vai fazer, porque é o seguinte. O Israel cantava Michael Jackson lá na garagem de casa. Dançava, né? Cantava dança, também. Dança até cantava hoje, também. Aliás, cantava eu vou fazer também. Nos tempos de infância na internet. Isso, vamos ver. Esse é um prazer. Vai ser legal, vai ser muito legal isso aí, né, cara? Mas voltando à fita... Vamos voltar no Tales aqui. Vou lá no Tales. Mas você tava falando até do preço de bike. Sim, sim. É assim, é que todo mundo começa numa bike. É lógico que... Nem todo mundo, não generalizando, mas algumas pessoas começam com a bicicleta um pouco mais em conta o valor, né? Depois que a pessoa vai pegando mais gosto, ela vai conhecendo também, né? Cada período ela vai trocando, né? Já vi muita gente fazendo isso, né? Cada período ela vai aumentando a potência da bicicleta, podemos dizer assim, né, Tars? É bem assim. Quando vai começar, não sabe se vai gostar, né? Falar, vou começar, aí compra uma bicicleta mais simples, né? E hoje apaixona. Assim, hoje tem. Apaixona, opa. Cara, tem tanta marca de bicicleta que eu não sei nem falar. Sabe? E deixa eu te perguntar, existe a Caloi ainda? Existe. Que eu ainda existe. Vou ter minha Caloi? Ô, louco! Não é mais aquela Caloi, mas é a Caloi. Mas é a Caloi, não existe. É daquela, né? É daquela, não. É outra Caloi. Mas continua sendo a Caloi, né? Legal. A Caloi essa marca é pioneira, não morre, cara? Caloi, Monark. A gente teve muitas marcas, né? Não só de bike, que morreram, né? Que acabaram, né, cara? Sim. Que o tempo, nossa, sumiu com elas, né? Mas a Caloi tá aí firme, né? Firme. E assim, a Caloi tem uma evolução muito grande. Hoje a Caloi, pra você ter ideia, ela é de um grupo que chama Dorel, que é europeu, sabe? Sei. É o mesmo dono da marca Cannondale, que hoje é uma das principais marcas do país, do mundo. Que tem um atleta nosso, um brasileiro, que corre, que inclusive já foi campeão mundial de mountain bike, o Henrique Avancini. Porra. Então, assim, a marca evoluiu demais, cresceu demais. Uhum. E a equipe hoje, se não for a maior, uma das maiores equipes de mountain bike do Brasil, é a Caloi. Ah, é? Ela usa então Caloi, forte, sabe? Ainda, então, não. É. A equipe chama Henrique Avancini Racing Team. E usa a Caloi. A Caloi é patrocinadora. Que então, da assim, hora. Evoluiu muito. Quando a gente ainda vou ter a minha Caloi. Que a Caloi não é mais a mesma Caloi, porque a Caloi avançou, né, cara? Sim, Caloi claro. Seguiu a tendência tecnológica da situação. Agora, né? Thales, tem muitas pessoas também que já compram a bicicleta e tem pessoas que montam uma bicicleta, não? Dá um upgrade na bicicleta, não é isso? Coloca. Comprando peças, né? De...
Você quer lá dar quadro, né? Quadro, é, não sei o quê. Freio que Shimano, isso, né? Eu lembro muito que o Kleber falando é Shimano, não sei, Shimano é as peças, né? Ou é Shimano, marca é também de bike. A Shimano tá firme ainda no firme. Tá, né, cara? A Shimano é boa, né? Uma das principais marcas. Né? Olha só. É, freio, câmbio, passador, sei, né? Shimano roda. Pedal. Você já andou naquelas bikes, deixa eu colocar todo mundo aqui, ó. Sabe aquela uma famosa, que a minha Peugeot era assim, sei, aquele pedal... Que quando escapa, ele pega assim, ele dente, vai. Né? O dentado, de, pelo amor dentado, de Deus, né? Rapaz. Eu, mas eu acho que as. Eu não andei na Speed. Hoje não tem mais, não tem, mas é diferente. Hoje o pedal dela não é aquele pedal dentado, não, né? Não é mais, né? As bikes, quem pedala já mais assim, com uma certa constância, né? A frequência, sei, já usa o pedal de clipe, né? Sei. Que é a sapatilha e o pedal. Né? Já encaixa ali, né? O pedal, já é encaixado, já é encaixado, né? É o pedal de encaixe, né? O pedal já é bem menor, né? Não tem mais aquele leve, sofrimento, mais, né? Mais resistente, não tem, não. É. Mas as bikes, que é aquela Caloi, Monark, a Peugeot, elas eram 18 marchas, né, cara? E elas já tem uma... 18, 21, 18, né? Tinha 21 também. Tinha de 21? A minha era 21. 18. Não, não sei se tinha 21. Pra época já era. Tinha 21. Ela era com 3... Como é que chama? Coroas. 3 coroas e 3x7, 21. Aí você fazia as 21... Era isso mesmo. Mas chique demais. E a galera realmente, hoje, naquela época, a galera andava mais pra zoar, né? Hoje não, tem gente que já faz isso uma profissão, que é o seu caso, né, cara? É, hoje, graças a Deus, o meu esporte é minha profissão. E quanto tempo faz você tá... Você é um biker? Então, eu pedalo desde os 15 anos. Desde os 15. Comecei a competir em 2006. E desde lá, tamo aí. Então, mas aí, desde os 15, e quantos anos faz isso? Você tá com quanto? 16, tô com 31. Rapaz do céu. Você tá velho, você tá velho, Israel? Nós dois. Quem não ouviu o Israel? Quem não ouviu o Israel? Lá, ele lembra do Bob. Primeiro que lembra é o Bob. Olha o Tragédia hoje. Tragédia pedala. Tá meio fora de forma, né? Se eu tiver ouvido. Tragédia faz 100 anos que eu não vejo. Se eu ver, eu não lembro. É você falar que você conhece Tragédia, cara. Tragédia. Um beijo, amigo. Tragédia. Abraço, gordinho. O Tragédia, ele fala... Outra vez, você como locutor continua andando de bicicleta. Né? Locutor? Tragédia é muito louco. Eu falava que ele era o Bob, ele falava que era você. Cara. Então, muita gente já mentiu, falou, não, o Tragédia que era o Bob, cara. Muito bacana, né, cara? Legal. Mas bons tempos, né? E o Tragédia, hoje ele realmente ele apresenta, né, esses eventos de bike, sim, aí, né, cara? Locutor de vai prova, pra região, né, aí, né, sim, cara? Sim, sim. Oh, que bacana. Bacana demais. E pedala, né? Pedala, gosta também muito de bike. Gosta. Conheci ele faz muito, hoje ele tá meio fora de forma mesmo, tá viu, esse dia. Deixa eu te perguntar. Me fugiu, apesar que fugiu, é que você falou do Tragédia. Não, falando ainda da bike. Então, mais uma vez, você que queira aí, você que está nos assistindo aí, estamos aqui com o Thales, só para você se situar, estamos aqui com o Thales, o cara referência de bike. Você quer aí ter aula com o Thales, né? Você que quer começar a andar de bike, quer pegar gosto, pode te encontrar então mais uma vez no Instagram do Thales, né? Isso, no Instagram, Thales, arroba ThalesRPC, ou Thales Chiarini, né? Thales Team. E ou no Facebook, Thales Rezende Chiarini. Lá pode mandar uma mensagem, quem tiver interesse, a gente conversa certinho, passa o WhatsApp. E a gente... na questão dessas roupas, das roupas, você também dá essa, você é um personal biker, você vai dar essa assessoria também, qual o melhor capacete, é luva, tem todo um acessório, aí, uhum. E você tem assim, algum da sua preferência, tal, ou o pessoal usa fazer o quê? O capacete é tal, a luva é não sei o quê, a parte... O macacão, é tipo um macacão, veste tudo junto, tem, né? Ou não, tem a camiseta e tem o... Tem tudo. Tem tudo. O macacão, que na verdade chama macaquinho, né? Porque pequeno, né? Tem tanto masculino quanto feminino, tem a camisa, sei, tem a bermuda, né? Ou o bretelle. Então assim, se a pessoa precisar e quiser, dou, sei, uma assistência. Quais uma são os mais indicados hoje? Então, assim, é até ruim falar em marcas, né? Porque tem, né, muitas marcas, sei, hoje, muitas marcas boas. Eu particularmente sou um fã muito, assim, fãzaço, e uso também, porque eu trabalhei na loja que vende, que é lá no Rufus Bike, uhum, da Specialized, né? Entendi. Que tem toda a linha. Minhas bicicletas são Specialized, capacete, o Rufus tá assistindo também hoje ou não?
Rapaz, não alô, sei Russo. Não. Se ele estiver assistindo, vou mandar um abraço pra ele e pra Carla, que é um cara que com certeza tem parte muito grande aí no que eu sou hoje. Não entendi. Só como atleta, mas deu, como pessoa deu também. Deu aquela, assim, aquele suporte com, pra você, com, né? Muito, muito. E, então, assim, a marca que eu uso, gosto e indico pra todo mundo é a Specialized. Sim. Né? Em questão de qualidade, segurança, é um pouco mais caro, assim, em relação às outras, por ser importado, uh-huh, mas sim, a qualidade... Mas vale, assim, quanto, vale quanto pesa. Vale, né, quanto pesa. E para quem tá iniciando, assim, o pessoal tá iniciando, tá, eu tô começando agora, eu comecei agora. Já vai começar. Eu vou começar. Um aluno, eu já, é certo. O que você indica, assim, pô, Jaime, é o seguinte, para você que tá começando, tá tudo ferrado, com ciático ferrado, você tem que começar com a bike tal, tal. Porque tem o tamanho de roda, tem o peso da bike, tem um monte de detalhes. Que de repente, vamos supor, vou lá e compro uma bike, você fala, pô, essa aí pra você começar não é ideal. Tem todo esse... Ou não, eu chego lá, gostei dessa, vou começar nessa e dá se for e tá tudo certo. Ou você tem um critério que você vira e fala, não, olha, começa assim, depois você vai... Primeiro, cuidado ciático, né, cara? Cuidado ciático. É, não. Fazer eu um dei eu como exemplo, porque, mas né, serve, pra ficar mais. Esse é o melhor exemplo. Pra gente conversar melhor, né? Eu dei eu como exemplo. Uhum. Existe a possibilidade, sim, de eu começar, né? Começar. Ingressar, mas né, agora não. Vamos ver o que você. Que vou cuidar do ciático a primeiro. A bike tá chamando. É um sinal, hein, cara? É um sinal. Tá conspirando. Então, hoje a maioria das bikes de mountain bike é aro 29, né? Que antes era 26, depois passou para 27,5 e hoje 29. E qual que é essa diferença hoje? A polegada, né? O tamanho da roda. Tamanho da roda, sei. Então hoje a mais usada, que hoje... Eu vejo que vira até modinha, né? Tipo assim, essa bicicleta começou com 27, que você falou? 26. 26, depois 27,5, né? 27,5. Hoje tá mais a modinha de 29, né? Você é, vai verdade... procurar uma bicicleta, você quer... Ah, é aro 29, então é essa que eu quero. É porque tá todo mundo usando ela, né? Usando, então. Mas é a evolução, né? Sim, se você procurar, você não acha mais. Entendi. 26, né? Mas as outras... Ah, eu acho que as outras acabam ficando fora. Ficou, né? Quem tá com a 26... Já tá fora. Não acompanha, não, não, né? Tem, não acompanha, tem, né? Ah, difícil quem tem. Alguns ainda insistem, sim, ou assim. Né, às vezes não é nem insistir. Os meus filhos não tem foram condições, participar, né, de um evento com bike. Eles falaram que o menino tava disputando, participando com. Era um passeio que teve aí. Tava disputando com uma de 100 marcha. Pulou. Aquela, acho que é Galo, né? A Galo. Galo? É. Ah, você tá brincando. O moleque, mas o moleque tá mandando. Eu junto tive com todo uma mundo, bike, véio. Galo, velho. Eu tenho. Então, tenho, meu pai eu tinha um. Então, mas a dele não tinha marcha. Eu e tenho ele tava na raça mesmo. Forte, cara, eu tive uma bicicleta Galo. A turma tinha. Eu tinha, a minha a tinha BMX. Sininho, a minha tinha sininho. Nossa, sabe a BMX? A BMX. O pessoal pulando rampa com a BMX. Sim. Eu fui lá e ganhei uma Galo do meu pai, uma azul, da cor do pod mesmo aí, sei, certo? E fui lá, fui pular a rampa. Ela tinha um negócio no meio que ela dobrava. Entendi. Era ela dobrava assim. Não era? Não, ela dobrava. Você dobrava mesmo. Você pegava a bike. Poxa, você de boneco. É uma dobradiça. De boneco, parecia. Aí você fazia assim e fechava a bike aqui, punha no porta-malas e levava embora pra onde quisesse. Prático, essa, hein? Então, essa aí eu fui lá e fui pular. Aí ela dobrou. Dobrou. Partiu no meio, a bike. Foi muito engraçado. Engraçado, velho. E o Deus capote, céu, rapaz. Eu hoje lá, cara. É muito engraçado. Mas... Country, como hoje essas bikes aí desse estilo aí, né? Essa modalidade aí. A BMX ainda tem, BMX, né? Tem BMX? Tem, não, sim. Mas era. A BMX é a bike específica. Galo, né? A minha, meu pai me pareceu com uma Galo lá, rapaz. Aí depois da Galo eu fiquei bravo lá e tal, abandonei a Galo, porque eu machuquei tudo. E eu queria uma Caloi 10. Meu pai me apareceu com uma Peugeot 10. Foi muito engraçado. Bom, hein, foi bom, foi bom, muito bom. Aproximou, hein? Aproximou. Isso é verdade. Eu queria a Caloi, mas a Peugeot. Ainda vou ter a minha Caloi. Mas aí, a 29, então, e aí acima da 29. Ela tá acima. Hoje o que tem é a 29, né? Que evoluiu, né? Porque é uma bicicleta que rende mais, bem mais que a 26, né? Por causa do tamanho da roda. Mais confortável, né? Então, assim, conseguiram unir o conforto e rapidez, né? Da bicicleta. Então acabou com a 26, né? Ficou pra trás. Entendi. Todas as marcas hoje nem existe mais 26. Ah, não existe. Não então fabrica mais, sei, sabe? Então a mountain bike hoje é 29, né? E a Speed é normal, a roda é 700. Sei.
Então, assim, a circunferência dela é 700. É bem parecido o tamanho do aro com o da 29, tá? Mas, é... Então é isso. Aí tem várias... como que eu posso falar? Vários modelos, né? Desde a mais simples, assim, mais básica, pra quem quer começar... Até as mais avançadas, que aí já tem bicicleta com câmbio eletrônico. Entendi. Né, suspensão inteligente, que trava e destrava sozinho. Então, porra, isso é bem legal, sofisticado, né, agora, me diga uma coisa. Você vive da bike. Ela tem um cantinho especial lá na sua casa? Ela fica naquele... menina, fica aí. Ela tem um quarto lá, né, cara? É mesmo, só cara, pra ela. Ó, oh, rapá. E assim, aí você dá um trato nela. É. E outra coisa que eu faço também, né, que é profissão... Sim. Além de ser personal e bike fitter, eu sou de personal e treinador, eu sou bike fitter, né? Bike então fit. Eu faço bike fit e o meu estúdio é na minha casa. Sabe? Explica pra gente aí, por favor. O que, que é bike fit? O bike fit é o ajuste da bicicleta pra pessoa. Sei. Tá? Ah, sim. A gente usa o sistema, lá eu tiro todas as medidas, né, da pessoa. Ah, é aquilo adequada, que eu falei. Adequar a bicicleta pra pessoa. Aí tá respondendo aquela pergunta minha, então. O tipo da pessoa, isso ou não? É, aí vem no que o Jaime falou, de tamanho, né? Ah, entendi. Existem tamanhos de quadro pra cada estatura. Ah, cada... Como é que é feito isso aí, ô Tassi? Então, o bike fit eu tiro todas as medidas, né? Da pessoa, tronco, cavalo, tamanho de braço. Ó, cavalo, legal. Então, assim, todas as medidas... Que jogam é o cara. E com essas medidas eu jogo no sistema e o sistema me dá os números para ajustar. Sei. Tá? E não só o sistema, né? Não só os números, mas também o conhecimento que eu tenho, né? Sei. Prático aí como atleta e como profissional de educação física e tal. Sei. Eu uso para fazer o bike fit, que é o ajuste da bicicleta. Entendi. E isso se a pessoa quiser, né? Se a pessoa quiser, é. Sei. Mas o ideal é isso. Igual o Jaime falou, eu quero começar. Aí você vai. Pro desempenho, tanto o seu quanto da bicicleta. Porque aí dá tudo certo. Foi a pergunta que eu fiz. Se tem todo um processo. E tem um processo, por exemplo. O que eu vou lá? Primeiro, vou cuidar do meu asiático, que tá uma beleza. Aí depois eu vou lá. Aí você vai me avaliar. Eu vou para esse aparelho. Esse aparelho vai fazer a medição, vai fazer tudo direitinho. Aí você vai falar, olha, a bike ideal para você é essa aqui. Aí. Exatamente. Ah, interessante. E o sistema chama isso, bike ideal. Sei. Bike ideal chama? Só no quesito mountain bike. Não, speed também. Ah, speed também. Ah, em todas? É. Mas a pessoa, exemplo, a pessoa pode ter... Isso assim, ó, você faz mountain bike, faz toda essa avaliação na pessoa com a mountain bike e com a speed, né? A pessoa pode ser... pode estar apta, melhor, propícia para aquela bicicleta com para mountain bike ou então para speed, né? Ou não, a pessoa, você faz essa avaliação de que forma? Eu chego lá com a mountain bike e falo assim, ó, essa aí não é a ideal para você. Então, na verdade... A ideal é speed, não. Não. Tá, isso não. Que eu, isso aí é da pessoa. Explicar ao princípio, mas é dessa forma. Eu entendi. O ajuste, né, que é o bike fit... É feito separado, né? Cada bicicleta tem uma regulagem, né? Sim. As mesmas medidas e tal da pessoa, mas quando você vai regular a mountain bike, ele fica de um jeito, a speed de outro. Entendi. Até porque dentro do bike fit tem vários níveis de ciclista, né? Sei. De nível de ciclista, o cara mais iniciante, o cara intermediário e o performance, que é o cara que quer competir. Aí, agora assim, você vai andar melhor de speed ou de mountain bike, isso aí é característica da pessoa e a escolha da pessoa. Tem gente que não gosta de speed por causa do asfalto, tem medo, né? E tem gente que não gosta de mountain bike porque suja, e enfim, né? Deixa eu falar pro telespectador, sabe como é que chama isso aqui? Sabe como é que chama? Profissionalismo, viu, gente? Profissionalismo, não é só chegar e falar, vamos andar de bicicleta, vamos aprender de bicicleta. Bem por aí, por isso que eu tava falando. Cuidar da sua saúde, cuidar do seu bem-estar, né? Isso que é legal, né? É, porque assim, você pega... Porque cada caso é um caso, né, pô? Sim, a bike que de repente serve é legal pra mim, não é legal pra você. Não, pode ser, por isso que eu fiz aquela pergunta. Isso mesmo. Né? Por isso que o cara, ele é, como é que chama? Personal biker. Meu jovem, bem por aí. E assim, tem os tamanhos de quadro, né? Sei. Uma pessoa que tem 1,60m, o quadro dela
Mas pô, vai ser um 4 tamanho 15 de mountain bike. O cara que tem 1,75m é um 4,17. Ah. Né? Então, se a pessoa não tem conhecimento, vai lá e compra um quadro maior, vai dar e essa dor, diferença, vai dar lesão, vai pedalar desconfortável. Essa pequena diferença aí, mas um é 15, outro é 17, dois só de diferença, aí não dá diferença. Dá uma diferença demais, gigante, demais. Porque, veja bem, no meu caso, eu sou das rodinhas também, mas sou da parte da patinação. Já vai eu falar dos patins de novo. Eu comprei rodinhas, diferente, né? Peguei, tava com uma rodinha, e a rodinha é diferente de 2 milímetros, coisa que você põe uma na outra, você fala, mas não tem diferença nenhuma. A hora que você vai andar, a diferença é gigante. Você fica capenga, né? Ué, caramba, dá uma diferença, né? Então essa diferença aí que você tá falando de 15 para 16, 17, ela é importante ser observado isso aí, né? Bem importante. É, porque se a pessoa compra um quadro, por exemplo... Geralmente acontece de compra maior, né? Sim. Por não ter conhecimento. Mas então, nesse caso aí, já aconteceu das pessoas comprarem uma bicicleta, chegar lá na hora da avaliação e falar assim: ó, essa bicicleta não é ideal pra você. Já aconteceu? Já. E aí a pessoa troca. Ou tem não? Gente, geralmente, a maioria não troca. Não troca, né? Quem, assim, quem já tá afim de melhorar troca, de bike, né? Ou quer pegar mais firme, né? Levar mais a sério, troca. Troca. Porque o cara não vai conseguir, a pessoa não vai conseguir performar numa bicicleta desajustada. Sim. Né? Desajustado pra ela. Então, se ela quiser render, se quiser ter conforto, tem que estar encaixado. Uhum. Né? É um encaixe ali, bike e o ciclista. Né? Tem que ser um só, né? Exatamente. Um só. É o mesmo esquema do patins. Falaram, o patins tem que ser, você tem que estar ele no pé como se ele fosse o teu pé. Uhum. Seu pé está com roda. No caso da bike, a mesma coisa. Né? Tem que estar tudo certo, tudo alinhado. É importante, então, a pessoa, antes de querer ingressar, ir lá fazer essa avaliação, né? Quem vai começar, assim, é legal. Uhum. Vamos supor, a pessoa que... Quer pegar firme, né? Quer começar e não sabe qual bike eu compro, tamanho e tal. Entendi. Tem o sistema, né? A gente joga, tira as medidas e joga no sistema, que chama bike ideal. Vai exatamente o que o Jânio falou. Sei. Vai dar o tamanho de quadro ideal para a pessoa. Sei. Né? Então, tem isso. E em cima disso, fez isso, sabe o tamanho, comprou a bike, vai lá, a gente ajusta. Porque ela vem totalmente desregulada, vem desmontada, de tamanho, né? Vai montar, o cara leva na oficina, né? Hoje tem várias oficinas especializadas de bike. Então, montou, aí tem que ajustar para o tamanho, né? A altura de canote, selim, guidão... Posicionando de freio, isso aí tudo interfere hoje num bom desempenho. Conforto, né? Enfim, não precisa só. Agora a pergunta que não quer calar, viu, Thales? Você veio aqui pro estúdio hoje, você veio o quê? De bike ou você veio a pé? Não, vim de. Quase, vim de quase isso. ele veio de duas rodas também. Ele veio de duas rodas também, mas veio de moto, né? Tá certo. Descansou a menina lá. Descansou. Por hoje, né? Por hoje. Não, hoje de manhã eu dei aula. Ah, é? Duas horas de pedal. Duas horas e aonde que fica seu estúdio? É isso. Então, o meu estúdio de bike fit eu montei no meu apartamento, né? Montei lá, um quarto próprio, inclusive é o quarto da bike, das bikes, né? Fica no bairro Medicina ali. Ah, você tem as bikes? Eu tenho duas. Ah, você falou do plural, então é a Speed ou a mountain bike? Ah, as duas. É da foto. É das fotos, né? Legal, cara. Você prefere a Speed, que você falou, né? É de piso, foi difícil, né? Você parou, pensou, falou, peraí. Já pensou? Vai que ela fica triste. A esposa tá assistindo e o volume tá alto. Elas estão ouvindo, hein? Elas estão ouvindo. Assim, eu gosto demais, sabe? Não tem Tem nome elas, não, né? Não tem. Não tem, né? Normalmente assim, o pessoal coloca nome, né? Hoje, se fosse pra escolher uma modalidade só, seria mountain bike. Sei. Tá? Mas não foi que você, inclusive, foi começou, quando eu comecei, né? Só que, assim, quem hoje... O hoje... que fez você gostar da Speed, assim? Na verdade, quando eu comecei a andar de Speed, foi pra treinar. Sim. Usava a Speed pra treino, sabe? Então, todos os treinos que eu fazia na Speed era voltado pra performar na mountain bike. Então, hoje, acho que 99,9% de quem compete de mountain bike treina de Speed. Ah, treina de Speed. Que é um aliado um gigante. É mesmo? É diferente a tanto forma no de pedalar. Fôlego, assim, no fôlego, tudo, sim, né? Sim. É na porque força física, na né? Força, explosão, resistência, sabe? Uhum. Então, assim, a Speed ajuda muito. Tem treino que você consegue fazer na Speed que não consegue fazer na mountain bike. Sim. Então, assim, e a mountain bike, o legal dela é assim, por ela ser uma bicicleta de asfalto e a relação ser maior, você consegue andar 100 km sem parar de pedalar nela. Entendi. Diretão. A mountain bike já não dá por ser...
por causa de terreno, né? O tipo de terreno, marcha, e, então isso aí interfere. Então hoje todo mundo que compete de mountain bike treina de speed, né? Ah, sim. Então eu comecei na speed pra isso, comecei treinando de speed e tomei gosto, continuei, e aí competi já várias vezes de speed também, gosto de competir. Então hoje assim, as duas fazem parte ali do meu dia a dia. Exemplo, o Jaime tá com ciático. É, vai passar essa dor. Tem que ser eu, se Deus quiser. Vê que ele dá até uma segurada, uma fisgada na, de vez em quando, lombar, ali, lombar na ciática. Mas aí, você vai lá, qual você aconselharia pra ele, assim, no caso? Assim, qual bike? É, qual delas? Uma mountain bike. Uma mountain bike. É. Mountain bike. Porque tem amortecedor, tem tudo, né? Tem a suspensão, é. Hoje tem as bikes full, que chama, né? Sei. Chama full suspension. É uma bike que tem duas suspensões, né? A suspensão dianteira e a suspensão... Ela é ProLink, né? Que fala, que não é tem... isso? É isso aí, um pouco mais avançado. Ah, né? Tá. Mas, eu sou da época do ProLink. Você falou suspensão, ele falou... Ah, o que você falou? É suspensão, ele falou amortecedor. Não, você falou amortecedor, ele falou suspensão. Suspensão, então. Aí eu falei, aí eu falei ProLink, aí o rapaz falou, não, tem isso aí, mas é melhor. Você tava muito avançado. Tô 30 anos atrasado só. ProLink, aí você falou o quê? Um pouquinho mais avançado. Um pouquinho mais avançado. Um pouquinho, Tomás. Agora eu vou gastar. É ProLink. É porque ela tem. Que dobra, assim, tipo moto mesmo, né? E, bom, na moto é ProLink, né? Só mudou o nome. O negócio é o mesmo. É parecido, né? Pô, aí não, pô. Aí você tá. Aí, como se diz? Aí eu fiquei até vermelho agora, mas reflexo da sua camiseta. Eita vida, viu? Você tá ficando velho mesmo. Obrigado pra ele, né? Ideal. Mountain bike. Aí, no caso, pra ver quadro, ver o tamanho, o tamanho do aro, aquelas coisas, aí tem que passar por esse aparelho, essa avaliação que você falou anteriormente, né? Sim, sim. Legal. Mas se Deus quiser, eu chego lá. Eu chego assim, lá. É legal. Você tá andando de patins, tá bacana. Certo. Mas eu acho, cara, até pro cardio mesmo é a bike, né, o Thales? Diferente, né? Diferente. Não, é uma atividade louvável, mas... você tá, né? No importante tá uma parada, atividade, véio. Mas assim, a não parece, mas a patinação exige corpo. Sim, sim. Eu achava que não, eu falei, pelo amor de Deus. Só exige muito. Aquelas 360, né, que você dá, velho? É, 360 e tal. Não, mortal não arrisco, não. É um loop. Não, já passei dessa. Passei dessa fase, é melhor pular. Vamos na bike mesmo, só dar um passeio de boa. Tá louco? O legal da bike não tem atrito, né, cara? Uma atividade que você faz. Tanto é que hoje a maioria de quem faz cirurgia de joelho, o médico indica para pedalar justamente para fortalecer, né? Fortalecer e musculatura, entendeu? Tudo mais e por não ter impacto, né? Então isso aí ajuda muito no por exemplo, quem não pode correr vai pedalar. Você já pensou algum dia, não sei, eu tô perguntando se você já pensou, mas às vezes você já fez o triatlo? Não fiz não, tenho vontade. Tem vontade? Tem vontade, porque tem um amigo meu que esse ano fez o Ironman, o Rodrigo. Sei. Ironman é um super-homem. Quantas modalidades são? Três bike, a última é nado, né? Não, é nada, pedala e corre. Ah, nada, pedala e corre. Nada. O coração tem que estar. Eu só de falar já tá melhor não. Vamos aproveitar que eu quero mandar um abraço para uma turma que está sempre aí prestigiando a gente. Já vou descansar um pouquinho. Já andou muito de bicicleta. Já andei demais de bicicleta. Eu tô louco para patinar. Esse ciático meu não tá deixando, o Ironman tá difícil. O Lucas é o nosso técnico aqui de informática, ele tá sempre ali com a gente. O Roberto Flores, o Beto. Alô, Beto. Beto da Luz. Da iluminação. Sim. A Gisele Vicente também com a gente. China ali, um abraço também para Nilcia, um abraço para o Fernando. A nossa amiga lá de Ribeirão, tá hoje? De Ribeirão, não apareceu não, capaz. Mas já que ela dá as caras, ela manda. Mesmo? Tamo de mal, viu? Tamo de mal. Não apareceu hoje, tamo de mal, viu? Exato. E a... Jesus, o nome dela é estranho. É Karachovskis. Karachovskis. Um nome diferenciado, viu? E aproveitando, mandar um abraço aqui pra Amanda. Alô, Amanda. Alô, Amanda. Um beijo no seu coração. E aqui no nosso... No nosso
No Face deu certo? Zap, hoje, zap. Thiago? Rapaz, eu não achei. Sumiu o Face aí? Sumiu tudo. Legal. Aí eu fiquei na minha. Algumas coisas ah, sobem, é lógico, né, é, isso aí é de eu lei. Não acredito que isso aconteça. É, mesmo. Mas então, quinta-feira algumas coisas quinta-feira sobem. Quinta-feira é complicado. É. Boneco, um abraço, boneco. Deixa eu ver quem mais está aqui. A Adriana, um abraço para Adriana. A Amanda, já falei, está lá e está aqui também. O meu amigo Márcio Marquete. Alô, Márcio Marquete. Boa. Apareça. Certo? Bom, é, já estamos. Cara, que nós já isso? estamos falando aqui há uma hora, a você gente, acredita? A gente praticamente que foi, isso? Né, veio de Puyuna até no sinal do Cantagalo falando. De bike com o rapaz aqui, brincadeira. Qualquer dia a gente vai fazer um programa, a gente vai arrumar uma bicicleta e vamos gravá-lo andando de bicicleta. E seria interessante, hein? É uma boa, é uma boa. Será um prazer. Aí depois a gente faz a edição certinho, bonitinho e joga isso no ar. Fica interessante. Eu quero falar pra você mais uma vez, você que tá vendo nós tudo aqui, estamos com as quatro câmeras ligadas, tá todo mundo, tem lá, tem ali, tem pra falar oi pra todo mundo aí, ó, vai aparecer tudo. Você que ainda não é inscrito no canal, não é inscrito no canal, diz que falaram pra mim, não fala assim que fica feio. É. Não vou falar inscrito, tá? Não vou falar. Você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal, faça parte, seja mais um habitante no nosso canal. Nós estamos indo rumo aos 10 mil habitantes, beleza? Tem muita música lá. Vai fazer uma festa? Põe lá, Rádio Alternativa 2. Tem só música boa lá pra você só fazer mesmo. Sua festa. Ah, mas eu sou romântica. Tem também, certo? Ah, eu quero ouvir uns negócios pra dar risada. Aí tem o pod mesmo, de vez em quando aí dá umas risadas aqui. E tem também a Hora do Oscar. Você pode ir lá, que tem os podcasts lá também da Hora do Oscar. Que inclusive nós vamos gravar a Hora do Oscar. É, vai ter o meu aniversário e mais um fim de ano do seu Oscar, gente. Aguardem, você quer rir? Opa, legal. Aguardem demais, que vem aí. Cara. E vou dar um outro toque de novo da festa. Festa do Passinho, Ploque a festa, só as músicas legais. Na as semana músicas que vem boas, a gente já vai estar falando onde já vai vamos ser, falar né, onde já. Que vai ser. Na semana que vem nós vamos falar tudo, que jeito que vai ser o negócio, como é que vai funcionar tudo, tá? Só as músicas fera da época. Você vai ver o Israel Moreno dançando Michael Jackson dançar, e tudo mais. Vocês vão dançar. Ver só que bacana. Vai ser muito legal. Vou dançar o Thriller ainda. É mole que é mais. Que é isso, velho? É caracterizado ainda. Não precisa muito, de né? Jaime vem. De Jaime vem, gente. Eu sou um dos esqueletinhos que vai aparecer lá. Já e beijou. Eita, louco. Mas pra você se situar aí, ó, que pena, a gente tá chegando ao final. Vamos todo mundo. Eu não tenho aquele ar. Gostou, aqui. Tá? Gostou? Boa, demais. Gostou, velho? É, mas a galera que vibra muito, né? A galera vibra quando a gente fala do podcast. É, fica show de bola. Mas a gente até. Quem sabe, né? Tirou a galera aí da zona de conforto, né, Taz? A gente trocando essa ideia aqui. A gente tá falando com o Taz num papo super descontraído, mas que também é um papo louvável pra você que quer sair do sedentarismo, né? E quer começar a praticar esporte. Tá aí uma grande dica, a bicicleta. Com pode certeza, pode, com certeza. Eu tenho certeza que é a sua grande aliada. Aliada à sua saúde, né? Exato, principalmente o seu. Quero dar um toque pra você que tá com o ciático, assim, meio bichado que nem eu, velho. Dá uma cuidada dele, vai pra bike. Vai pro patins também. Mas cara. Vamos que vamos. É assim, a gente vai conversando e de repente as pessoas acabam se interessando. A gente mesmo, né? A gente sempre andava de bike, né, Jaime? Molecada andava de bike. E a gente vai conversando, eu vejo. Todo dia, todo final de semana a gente entra na internet. A gente tem entra a galera. Instagram, a galera tá, tem tá em algum lugar, lá. Né? Fazendo, vamos dar um pedal, né, galera? Hoje vamos dar um pedal. Vamos dar um né? pedal, é. E a galera tá pedalando, né, cara? Quanta gente pedalando, muita, né, rapaz? Gente. Assim, eu pedalo faz tempo, né? E. Cara, todo dia eu vejo uma pessoa diferente pedalando. É, sabe? Todo dia. E o pessoal reúne pra sair. Tem vários grupos, né? De pedal aí. 30, 40, 50 pessoas aí saem pra pedalar. O louco. Semana. E vários grupos, né? Um não, sabe? Tipo, bacana, um né? de 30, outro 20, outro já 50, tem os clubes, né? A galera forma um clubinho assim de pedal aí, cara. Vai cada final de semana eles vão pra uma banda. Bacana, isso é importante, né? Porque tá entre amigos e tá entre qualidade amigos de vida, e a natureza. Porque então, a galera sai pro meio do mato, é muito bacana. É difícil as pessoas saírem de Pouso Alegre de carro antes. Hoje as pessoas sai vão de pra bike, outra cidade de bicicleta. Estamos falando, a gente fala, passei mais próximo, a galera vai aqui em Puyuna, velho. A gente já sabe de nego que vai pra Poste Caldas, vai pra cidade de São Paulo de bike, né, cara? Coluna. Isso vai. Eles vão de manhã e voltam à tarde, não é isso, cara? É num dia só, né? Não, vai, quando bate e volta, treinando né? Treinando mesmo assim. Uhum.
Cara, eu já fiz 3 vezes bate-volta em Poços. Bater lá e voltar. Poços? Olha que delícia. Nossa. Eu... Que delícia. Você vai lá, negão. Vai lá. Horas, olha isso. Três vezes indo daqui em Poços. Não, olha aí. Olha aí. 300 km. Não. Dá mais, né? Deu 200, né? Mas, tipo assim, três vezes. 2, 4, 6. Dá 600. Só km, isso. Né, aí, vai olha lá. Que delícia. Olha, dou o maior apoio. Eu vou ficar aqui torcendo pra dar tudo certo. Você vai lá. Você pode até ir. Depois que você lembra que você tem que subir a serra de Ipuiuna. Não. Não, você não é pra mim, não. Eu já passei da idade da época. Mas aí, você treinando, ninguém te acompanha ou alguém vai com você? Como é que é? Tem uma turma também? Geralmente, a gente combina. Quem que topa, né? Quem é o mais louco? É o cara que vai ou aquele ele convida e aceita? Ele fala assim, ô, Jaime, tô indo aqui em Porsche de bike, vamos? É logo ali. Ali de Mineiro. Hoje muita gente treina. Esse treino assim é de speed, né? Pra render. Mas, nossa, chamar aí vai 10. 10? É isso, cara. É resistência pura também, né, cara? Resistência. Resistência pura. É. Né? Porque tá aí bom, tem que. Vários fatores, né? Tem que estar treinado, tem que se conhecer, tem que alimentar, hidratar bem durante, né? Mas hoje o pessoal tá treinando muito. Então, um treino desse aí pra bastante gente. Hidratar aí, bastante. Rapaz, água, eu vou falar bem a verdade. Tem uma turma meio doida mesmo, porque igual eu falei pra você, eu que sou mais pro Patins, tem uns caras que já saiu daqui e foi pra Congonhal de Patins, velho. Sei. Patinando, velho, no meio da estrada. Vai descer. Foi embora, vai embora. Tenho tudo. Os caras são molecada tudo louca, velho. Você... Rapaz. Não, eu gosto muito de ver, eu só observo, de longe. Esse é radicalizar, né? Não, os caras são radicais mesmo. Nossa, os caras são. Entendeu? E vai, foi e voltou. Eu já fui agora de patins. De patins. É patins e skate, né? A galera do skate também vai. Tem, né? Skate, longboard, tem lá, tudo. Show de bola. A galera descendo cerco, longboard aí, você é louco. Legal. Thales Chiarini aqui no nosso podcast. Sensacional. Suas considerações finais, pode falar suas redes sociais, onde te encontrar. Quem quiser fazer matrícula aí, tá bom? Ser seu aluno. Olha, com certeza você vai ser muito bem assessorado aí por esse profissional da área aí, que com certeza vai te fazer andar de bicicleta e vai te dar todo o suporte para andar da melhor forma na bicicleta. Vou deixar aí mais uma vez o Instagram, né? @ Thales RPC, Thales Chiarini, Thales com TH. Facebook também, Thales Resende Chiarini. Mandando uma mensagem lá, a gente conversa lá e explico certinho como é que é. Se alguém tiver dúvida, né? Precisar de tem o WhatsApp? Quer passar também? Tem o WhatsApp, contar. Tem sim. É 9958-4453. 9958-4453, acertei? Isso. 9958-4453. Exatamente. Tá bom? Para você mudar de vida, né? Para você sair do celular. Melhorar a sua saúde. Anotou aí, Jaime? E nunca tá tarde, anotado, né? Anotou o celular dele? Tá anotado. Então já era. Já era. Um abraço para você que ficou com a gente até agora. Obrigado pelo carinho da audiência. E até a próxima. Tchau, tchau. Fica com Deus, gente. Valeu, Thales. Um abraço. Falou, valeu, hein? E calma que a gente tem que tirar retrato. Você não pode esquecer de tirar retrato, porque eu sou da época do retrato. Falou, galera. Tchau, tchau.